Olá! A Orquestra Acadêmica da Unesp lançou um CD que resgata composições brasileiras do período romântico, que nunca foram gravadas. São 13 músicas de 6 compositores diferentes. O CD é resultado de mais de 2 anos de pesquisas. A orquestra é mantida com bolsas, fornecidas pela Pró-Reitoria de Extensão Universitária. Inicialmente, o material será entregue a órgãos públicos de fomento à cultura. Em seguida, de acordo com a disponibilidade de cópias, será distribuído à população. Quem quiser o CD deve mandar um e-mail para a assessoria de imprensa da Unesp. Continue ligado na nossa programação.